Graça e paz, meu amigo e minha amiga. Meu nome é Edmilson de Souza e você está no canal Conectados com Jesus e Sintonizados com o Mundo. No vídeo de hoje, vamos falar sobre mais um milagre do nosso Senhor Jesus. Quem já não ouviu falar da cura dos 10 leprosos? Mas antes de começarmos o vídeo, vou pedir que você nos abençoe com o seu like, ok? E aconteceu que, indo Jesus a Jerusalém, passou pelo meio de Samaria e da Galiléia. E entrando numa certa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 leprosos, aos quais pararam de longe e levantaram a sua voz, dizendo: Jesus, Mestre, tem misericórdia de nós. E Jesus, os vendo, disse-lhes: Ide e mostrai aos sacerdotes. E aconteceu que, indo eles no caminho, ficaram limpos. E um deles, vendo que estava limpo, voltou glorificando a Deus em alta voz, e caiu aos pés do nosso Senhor Jesus com o rosto em terra, dando-lhe graças. E este era samaritano. E respondendo, Jesus disse-lhe: Não foram 10 os limpos? E onde estão os outros 9? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro? E disse: Levanta-te, vai, a tua fé te salvou. A Bíblia, ela relata em detalhes como o Senhor Jesus operou esse milagre. Porém, o que mais nos intriga é a atitude daqueles homens, exceto aquele que voltou para agradecer ao Mestre. Mas afinal, o que motivou o agir diferente dos demais e voltar para agradecer? A passagem dos 10 leprosos, ela carrega um significado muito forte da importância de ser grato e ter fé. No contexto cristão, a passagem nos lembra como muitos pedem a graça e a bênção, mas poucos se lembram de agradecer e louvar. A Bíblia Sagrada nos diz no livro de Lucas que o Senhor Jesus caminhava para Jerusalém e atravessou a Galiléia e a Samaria. Cá para nós, atravessar a Galiléia era normal. O difícil era atravessar Samaria, pois existia um ódio tradicional entre esses dois povos. E geralmente, os judeus só se aventuravam a atravessar Samaria se fossem em um grande grupo, bem organizado e armado. Se fosse um pequeno grupo, como o de Jesus com os seus apóstolos, seria muito perigoso passar por Samaria. Mas o nosso Mestre não só atravessou Samaria, como operou milagres naquele lugar. O texto bíblico, ele nos diz que quando Jesus entrava em certa aldeia de Samaria, saíram-lhe ao encontro 10 homens leprosos, ou seja, 10 homens doentes com lepra. Em alguns casos, essa doença pode, aos poucos, fazer a pessoa perder parte do corpo, como as orelhas, os dedos das mãos ou os dedos dos pés. O leproso, naquela época, era escorraçado da cidade e tinha que viver em lugares não habitados. Tinha que usar roupas rasgadas, andar descabelado e cobrir a parte inferior do rosto. Eles não podiam chegar perto de outras pessoas e, quando se aproximavam, tinham de parar ao longe e gritar: Imundo! Imundo! Naquela época, a única solução era isolar o doente para que este não contaminasse as outras pessoas. E o doente tinha de ir para lugares desérticos, à espera da morte. A única ajuda possível que eles tinham era de outros leprosos como ele. Estavam, pois, Jesus e seus discípulos em uma região aberta e fora da cidade, em que havia pequenas aldeias constituídas, em sua maioria, por pessoas excluídas da convivência social, por motivo de saúde física ou religiosa. Muitos moradores daquelas pequenas aldeias eram judeus, que de uma forma ou de outra já tinham sido participantes do culto e da religião judaica. Mas algo aconteceu em suas vidas, que os renegaram ao isolamento e ao esquecimento por parte das autoridades religiosas de Jerusalém. É interessante ver que os 10 leprosos, ao pararem longe de Jesus, estavam cumprindo a lei, pois a lei mandava que eles estivessem a uma distância mínima de mais ou menos 30 metros de uma pessoa sadia. Os 10 leprosos também foram religiosos um dia. Eles foram ensinados no caminho da lei e a conheciam. E certamente
tinham família e amigos, mas agora ninguém podia ajudá-los. Por isso, andavam em grupo. Somente um leproso compreendia e cuidava de outro leproso. A exemplo dos 10 leprosos, que apenas um voltou para agradecer, observamos em nossos dias que, enquanto alguns continuam a enxergar o nosso Senhor Jesus apenas como alguém capaz de curar ou solucionar seus problemas, outros o reconhecem como seu Salvador e passam a segui-lo. Se uma pessoa baseia sua fé em milagres, seu interesse está nas bênçãos e não no abençoador. E ela não desenvolve uma vida com Deus, pois a sua fé não tem fundamento em sua palavra. Já aqueles que não se esquecem de onde o Senhor Jesus os tirou, conseguem enxergar além, se tornam fortes e capazes de resistir aos dias maus. A obediência ao Senhor Jesus traz cura, vitórias e bênção. E você, o que achou que foi mais valorizado nessa passagem? A cura ou a salvação? Gostaríamos de saber qual a sua opinião. Até aqui, nos ajudou o Senhor. Seja um colaborador, se inscreva em nosso canal, compartilhe este canal, pois tem sido bênção na vida de muitas pessoas. Que o Senhor Jesus te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor levante sobre ti o seu rosto e te dê paz. Até o próximo vídeo e que Deus te abençoe.